Vamos, vamos, movimentação. Não esquece da movimentação. Bora, tá valendo, tá valendo. Não saiu, não saiu. Vai, vai lá pro apoio. Isso, vai aí pro apoio. Isso, só faz a troca. Escorregou, escorregou. Jogou, jogou, jogou. Vamos lá, vamos lá. Vai embora, vai embora. Vamos. Pessoal, não perde intensidade. Perde intensidade. Perde intensidade. Perde intensidade. Valeu. 0 a 0, bom. Perde intensidade. Trabalha a base, Jonas. Vai lá, Jonas. Vai lá, Jonas. Bora, bora. Joga. Aí, vagabundo. Boa. Aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Ei, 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 Raul. Tem que movimentar. Aí, goleirão. Vai, vai. Vai, Raul. Opa. Bora aí, pegou a bola. Você pegou a bola. Você pegou dentro. Tá certo. Pulsa sem. Nem reclama, velho. Joga, pode jogar. Vai de novo. Bora, bora. Pode jogar. Não, eu peguei dentro. Foi. Vou lá. Ela não entrava, tava dentro. Ele entra com recurso direto no STJD. Como ele reclama? Vai. Vem. Esse neguinho tá marcando pra caralho, hein? Vai! Bora! Vai, goleiro! Vai, vem cá, deixa eu jogar uma aí. Vai, Marcio! Gosta, mano! Gosta, mano! Vai, joga, branco! Esse aqui. Tira essa daí, goleiro, tá meia boca essa daí. Valeu, joga aqui. Então, pessoal, faz a troca com apoio aí. Vai fazendo a troca com apoio. É dinâmico. Vai embora. É dinâmico. Vai revezando. A intensidade do trabalho não pode cair. Viu que cansou? Vai no apoio, troca o apoio. Vamos? A intensidade não pode cair. Usa o apoio. Vamos? Eu quero a movimentação forte. Vamos? Joga! É toque, senão os caras ficam parando de rumo toda hora. Boa, sai lá. Viu que o cara tá muito tempo também no apoio, troca. Vai, goleiro. 7 minutos. Pessoal, deixa o apoio esfriar, troca com apoio, tá? Trabalha intensidade. Boa, Jonathan. Joga. Ó o apoio. Só tenho a agradecer a Deus, primeiramente, e minha família que vem me apoiando. Joguei no Bahia, né? 2009, 2010, fui campeão baiano 2010, juniores, e fiz uma boa Copa São Paulo, e fiz um bom Paulista Sub-20 e me recuperei. E tive a felicidade de poder ser profissional e estar aqui fazendo meu trabalho, mostrando que eu sei fazer melhor. Ah, legal. Você foi campeão baiano, que campeonato? Estadual? Estadual, juniores. Juniores? Sub-20.
Sub-20, contra quem? Contra Itabuna, na final. Itabuna? Agora, 2010, legal. Cheguei semana de 2011, faz 2 anos que estou aqui. 2 anos, ah, beleza. Tranquilo, Delmo. Sua chegada aqui a São Bernardo, a elite do Campeonato Paulista, um time que está voltando para a elite do futebol estadual, como você está vendo isso? Boa tarde, é muito bom, né? São Bernardo é uma ascensão, né? Clube novo, teve o acesso, caiu, agora está voltando. E chegar num clube desse é bom, né? As coisas estão renovadas, né? O projeto é bom. Tem o projeto da vaga da Série D, né? E esse é o nosso pensamento. De ir bem no campeonato, permanecer o clube primeiramente na elite, né? E quem sabe brigar para essa vaga aí, né? Então eles estão focados nisso. E para que o São Bernardo possa ter uma bela campanha, né? Porque o time tem toda a estrutura e merece ficar na elite do futebol paulista. Para quem não conhece você, Luciano, quais seu nome, idade, os times que você passou e suas principais características do clube? Meu nome é Luciano Castan, sou natural de Jaú, São Paulo, tenho 23 anos. Fiz minha categoria de base toda no São João de Araras, né? E lá eu subi profissional. Aí depois de lá eu saí, tive uma passagem rápida pelo Santos. E depois de lá tive uma passagem também na Ponte Preta, em 2010, em 2011. Em 2011 depois fui para o Paraná Clube, joguei Brasileiro da Série B lá também. E depois desse ano eu fiquei no Bragantino também, no Paulista lá, Brasileiro. E agora aqui no São João. Isso, né? Um time que, teoricamente, tem uma dupla que foi formada aí no Campeonato Paulista da Série 2, né? Que era o titular, saindo, então voltando, que é o Márcio Garcia e o Thiago Gaspareto. Mas aí a gente já conversou essa semana com o Luciano Dias, também falou que ninguém é titular. Vai começar um trabalho do zero, todo mundo vai treinar e tal. Como é que você está vendo essa briga aí para ser titular aqui no time? Não, a briga sempre tem que ser boa, né? Um jogador de qualidade, fizeram sucesso aqui no São Bernardo, na Série 2, né? Colocaram a equipe na elite, na Série A, e merece respeito, né? Mas a briga é saudável e é sempre bom, né? Ter jogadores de qualidade para brigar na posição. E o Luciano sabe, né? O melhor quem vai colocar para jogar, né? E quem entrar dentro de campo vai dar o máximo para ajudar o São Bernardo. O seu primo, que jogava no Corinthians? É, meu irmão. Seu irmão, né? O Castanho. Conversa, o que vocês conversam? Futebol diferente, assim, vocês estão bate-papo sobre futebol em casa, como que é esse negócio? Os dois seguirem a mesma profissão. Ah, é bacana, né? A gente cresceu juntos, dentro de casa, jogando bola no quintal e agora profissionalmente, né? Ele já estourou aí, já chegou na seleção brasileira, né? E a gente troca sempre experiência, né? A gente fala os dia a dia dele, o campo meu, tem uma intimidade muito boa, né? E é muito bom isso, ter uma pessoa muito próxima, joga na mesma posição. É importante, passa bastante experiência para mim também. O fato dele já ter estourado, como você falou, jogando Corinthians, agora tá no Roma, a gente passa muitos conselhos, o que ele fala aí para você? Ah, fala só coisa boa, né? Ele tá tendo muito sucesso na carreira dele, né? Ele, eu sei, mais 3 anos mais novo que ele. Ele tá usando bastante força também, auxiliando bastante coisa aí para que eu possa seguir a carreira dele aí também, né? De sucesso. Brilhar no futebol. Para finalizar, meu senhor, você pode deixar de mensagem para a torcida? O time que a torcida frequenta muito o estádio, né? O pessoal aqui gosta mesmo do time, diferente de outros times aí da região que sempre apoia, sempre vão para o estádio. Você pode deixar de mensagem para a torcida que quer ver o time fazer uma boa campanha e permanecer aí na Série 1, né? Tá voltando agora, que você pode dizer para os torcedores? Estou muito contente, né? Do São Bernardo tem uma torcida que tem, né? As referências são boas, só. Torcida com o time, o jogo todo, enche a casa, né? Isso aí é muito bom, né? E a gente espera eles poderem ir de campo, né? Dar o máximo ali, com garra, vontade,
Isso aí não vai faltar, porque o Sobrenome pode ter sucesso no Campeonato Paulista de 2013. Tá ótimo, Luciano. Obrigado, cara. Boa sorte, hein, velho. Valeu. Valeu. Valeu.